As exportações do agronegócio mineiro fecharam 2021 com um valor recorde de 10,5 bilhões de dólares, o que dá 58 bilhões de reais. Consolidado como o melhor resultado da série histórica desde 1997, o valor registrou o crescimento de 20% em relação ao ano anterior. Os dados mostram ainda que, dos 28 grupos que compõem a pauta exportadora do agronegócio, 93% tiveram crescimento nas vendas na comparação com 2020. A produção do estado chegou a 176 destinos. Os principais parceiros foram China, Estados Unidos, Alemanha, Itália e Japão. Produto de destaque da pauta de vendas para o exterior, o café representou 42,4% do total comercializado no ano passado. Destaques ainda para soja, carnes e segmento sucro -alcooleiro. A secretária de Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Ana Valentini, comenta os números e avalia as expectativas para 2022. Seguimos otimistas para 2022. Esperamos aumento nos embarques do complexo soja, cultura que vem se desenvolvendo bem este ano. No ano passado, tivemos um veranico que gerou impactos na soja, por isso, esperamos um salto na produção. Com o aumento da sarta de grãos, esperamos bons resultados no setor de proteínas animal e de leite, já que também há uma recuperação das pastagens. O cenário para o café, produto mais exportado pelo setor, ainda é de apreensão. Devido aos impactos do clima na produção, porém esperada uma safra maior para 2022, o que pode favorecer os embarques do grão. Da Agência Minas, Rafael Nonato.